Na liderança do Campeonato Pernambucano, o Tricolor aplicou 3 a 0 sobre o América. O jogo foi no Arruda, com boa participação da torcida. Já na chegada, a torcida coral esbanjava otimismo pelo bom começo no Pernambucano. Que a gente tem que dar aquela arrancada e pensar no melhor para o Santa Cruz. Espero que agora arranque e saia dessa situação desagradável que a gente está, né? Na entrada, o número de acessos e catracas foi ampliado para evitar os problemas ocorridos no último domingo. O duelo é do líder contra o Lanterna. Um tem o melhor ataque da competição. O outro não marcou nem um golzinho sequer nas primeiras partidas. Quem apostava num jogo tranquilo para o Santa Cruz, acertou. A festa dos mais de 20 mil tricolores que foram ao Arruda só dependia da bola entrar nas redes do América. E para marcar os gols, as esperanças estavam no camisa 11, Thiago Cunha. Acho que atacante tem que estar sempre querendo fazer gol e ter fé em Deus para dar tudo certo. E o atacante não decepcionou. Aos 21 minutos, estava na área para fazer 1 a 0. Pouco depois, aos 25, foi a vez de Wesley cobrar falta com precisão e ampliar o marcador. Mas Thiago Cunha queria mais e decretou 3 a 0 no placar. Com direito a salto mortal, pose de matador e a artilharia do pernambucano. Nem mesmo o gol de Silvano para o América no fim do primeiro tempo ameaçou o domínio do Santa. No segundo tempo, o tricolor só administrou o resultado e até poupou os atacantes para a maratona de jogos do campeonato. O zagueiro Thiago Matias ainda se deu ao luxo de perder um pênalti e o placar ficou no 3 a 1. O Santa Cruz mantém a liderança do pernambucano com 9 pontos ganhos e 100% de aproveitamento. A alegria é dupla. A gente na liderança, o Sport lá embaixo, é a lanterna. Só lapada. A alegria hoje é dupla. Bem, como você viu aí na reportagem do Fábio Mendes, o placar do jogo foi 3 a 1 para o Santa Cruz e não 3 a 0, como eu havia dito anteriormente. Na próxima quinta-feira, o Santa enfrenta o Araripina no Chapadão às 8 horas da noite.